convidado para Presidente da República e segunda Vice-Presidente da Assembleia Nacional para um encontro de informações de parte da Assembleia ao senhor, à sua excelência, senhor Presidente da República, e de se parte também no papel sobre assunto do país, como é que o país está no momento. E todo esse encontro corre num estreito clima de confiança e de colaboração entre dois estadistas, acompanhado pela segunda vice-presidente. E também nos informa a sua excelência, senhor Presidente da República, de nossa agenda no Parlamento. Não começa dia 4, não vai ter dia 15 de dezembro. E também informa o Presidente da República de minha viagem a Portugal, enquanto Presidente da Assembleia Parlamentar da CPLP, sobre uma intervenção, um discurso que não vai fazer, na presença do Presidente Marcelo e alguns presidentes do Parlamento, também informando se missão ainda osse, se possível, a Cabo Verde para assistir a tomar de posse, de lá, possivelmente, ainda bem ou ainda continua diretamente para uma conferência tão importante que convidaram para o Presidente Emmanuel Macron. Entre outras coisas, no rito comum, não tem como ter outro sempre. Não tem enquanto Presidente do Parlamento, Presidente da Assembleia, que ele está na Constituição, não lá respeita tudo o que, é que está consignado na Lei Magna, para o país poder avançar. É isso que eu te ensino, e eu não penso como é, e que tem nenhuma dificuldade entre compreensão entre dois homens, dois estadistas, aliás, eu não penso como é, não vai ter um encontro frequente, quinzenalmente, entre Presidente do Parlamento e Presidente da República da Guiné-Bissau. Não quero bem avançar mais sobre isso, que é você como é disto, exclusiva competência da Assembleia Nacional Popular, ele está de acordo, mas e que é aquilo que te ensino, né? E não penso como é, não tem que avançar porque o país precisa de correalidade e de concórdia nacional.